Seu paciente foi detectado com bruxismo do sono. E agora? O que fazer? Hoje eu vou te dar algumas dicas de como melhorar o sono e como melhorar o bruxismo do sono no seu paciente. Eu sou o professor André, se você chegou aqui agora e ainda não me conhece, eu sou o André, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, aqui na França, e eu aqui ensino dentistas, fisioterapeutas, estudantes a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatias. Bonjour tout le monde, bom dia para todo mundo que está chegando ali agora. Pessoal, hoje a gente vai falar sobre dicas de como melhorar o sono e, por conseguinte, o bruxismo do sono do nosso paciente. Isso aqui faz parte do combustível semanal do meu aperfeiçoamento online DTM Fácil, essa minha formação online reconhecida pelo MEC. E hoje a gente está fazendo uma aula especial de aquecimento, de preparação para o nosso super evento, treinamento Bruxismo, DTM e Neuropatias. Para quem quer se inscrever nesse treinamento e ainda não se inscreveu, para receber os bônus, os resumos, o e-book que vai ter do nosso treinamento, é só colocar no chat, comentar eu quero, ou escrever alguma coisa aqui no chat que a gente vai entrar em contato com vocês. Pessoal, hoje a gente vai falar sobre bruxismo do sono. Mas antes de falar sobre bruxismo do sono, só queria contar como foi essa semana aqui para mim. Essa semana, só para atualizar vocês, a gente está recebendo aqui na universidade uma professora, ela é francesa, mas ela está fazendo pesquisa, pós-doutorado, na Universidade de Huntington, nos Estados Unidos, em New Jersey, próximo de Nova York. Essa professora se chama Manon Buick. Ela estuda muito a parte de neurotransmissão, de neuroanatomia, e ela foi convidada pelo nosso laboratório de dor aqui da Universidade de Paris para ficar com a gente, acompanhar, e essa semana ela está aqui com a gente. Ela ministrou uma palestra para a gente muito interessante sobre a ocitocina. E até depois eu posso conversar um pouco mais sobre os resultados das pesquisas, das coisas que ela está fazendo, mas eu queria levantar um alerta para vocês, para começar a ligar, né, uma chave, ao começar a pensar sobre a ocitocina. Ocitocina é um hormônio, um neurotransmissor, e na verdade ele é um peptídeo, é uma cadeia de peptídeo de proteínas. Enfim, a oxitocina tem começado a se estudar muito o seu papel na dor, na melhora da dor ou na sensibilidade à dor. A oxitocina é chamada de hormônio do amor ou molécula do amor, porque ela é liberada principalmente pelo tato. Tato, mas não é só encostar, é o tato principalmente de pessoas que a gente conhece, tatos mais afetivos. E o tato, encostar com o intuito, como eu posso dizer, afetivo, de certa forma, tem estudos mostrando, isso ainda em animais, a liberação de ocitocina. E a liberação de ocitocina faz com que os ratos tenham uma menor sensibilidade à dor. Ela tem um papel analgésico na liberação de opioides ali também, na cadeia de opioides, meio complexo assim de explicar para vocês ali agora, mas tem esse papel. Então, basicamente, a oxitocina, que é um peptídeo liberado no tato, liberado em gestos de táteis, principalmente afetivos, tem um poder de diminuição da intensidade da dor. Tá? Muito, muito interessante isso, não é? Eu fiquei impressionado com os resultados disso, impressionados com as informações sobre esse assunto. Então, a oxitocina vem aí. E tem até estudos, a gente está começando aqui em Paris também, estudos para começar a pensar em elaborar uma molécula que vá agir como ocitocina para a gente estudar medicações aí mais para frente. Bora lá! Então, a gente vai falar hoje sobre o bruxismo, mas não qualquer tipo de bruxismo. A gente vai falar sobre o bruxismo, aqui no caso, o bruxismo do
sono do meu paciente. Existem diferentes tipos de bruxismo, bruxismo primário, secundário, em adultos, em crianças, que divergem bastantes, mas a gente vai falar do bruxismo do sono aqui em específico, porque eu vou dar para vocês algumas dicas para melhorar essa condição, tá bom? Para entender o bruxismo do sono, é preciso entender o mecanismo cerebral por trás disso aqui, tá bom? Eu não quero que vocês pensem assim, bruxismo do sono é somente placas oclusais. Vamos começar a pensar fora da caixa ou fora da placa. Vocês têm que começar a entender um método de organização do raciocínio para começar a entender o bruxismo de verdade e aí como a gente vai tratar. Então, para melhorar o bruxismo do sono, precisa entender como que o sono do paciente com bruxismo funciona. E para entender o sono do meu paciente com bruxismo, eu preciso entender algumas etapas do sono importante aqui. Então, o nosso sono, quando a gente vai dormir, todos os pacientes, de uma forma geral, eles dormem e eles se dividem em duas etapas. O sono, que a gente vai chamar aqui de sono NREM, e o sono REM, é onde o paciente vai dormir, e o bruxismo tem uma relação aqui, principalmente com o sono não REM. André, o que é não REM? Gravem comigo aqui, ó. É uma sigla do inglês que eles não traduziram, mas não tem por que traduzir. Não tem o REM. REM é Rapid Eye Movement, movimentos oculares rápidos. Durante o sono, a gente faz movimentos oculares, né? A gente não abre e fecha o olho, não é isso. Mas o olho se movimenta e de uma forma certamente rápida. Durante o sono, a gente se divide em duas fases principais. A fase 1, que é o sono não REM, onde não tem movimentos oculares rápidos, e na fase 2, digamos assim, né, etapa 2, onde a gente tem esses movimentos oculares rápidos. E para dividir melhor aqui, para vocês entenderem, o sono não REM, ele ainda é subdividido, deixa eu pegar uma outra cor. Ele é subdividido em 3 etapas, 3 estágios. E gravem bem isso aqui que vai ser bem importante. Esses 3 estágios são os estágios 1, 2 e 3 do sono não REM, que é o sono inicial. Vamos dizer assim, é o sono que a gente começa por esse estágio, depois a gente vai indo até um sono mais profundo, digamos assim, que é o sono REM. Vou botar assim para vocês entenderem uma flecha. E aí a gente começa por aqui, tá bom? No estágio 1 do sono não REM, a gente tem aquele estágio inicial, que é o período de transição entre estar acordado, entre a vigília e o dormir, e o estar dormindo. Tá bom? É uma transição entre estar acordado e estar dormindo. Bem no comecinho do sono, a gente começa, tá pegando no sono, tá piscando ali, a gente entra no estágio número 1, tá? Depois, logo em seguida, a gente vai para o estágio número 2. No estágio número 2, a gente pode dizer que o sono começa aqui, tá? A gente tem uma diminuição das ondas cerebrais. Gravem, isso é muito importante, tá? Isso aqui tem um contexto. Diminui as ondas cerebrais, e aqui o sono começa, tá? Então vamos dizer que esse sono aqui é bem no começo, ele é bem superficial. É bem no começo, um sono mais superficial, não é um sono tão profundo, tá bom? Então a gente tem uma diminuição das ondas cerebrais, o sono começa aqui. E depois a gente vai para o estágio número 3. Aqui a gente tem o que a gente chama de um sono mais profundo ainda, tá? E aqui a gente tem principalmente a liberação de um hormônio, que é o hormônio de crescimento, o hormônio GH, tá? E nesse hormônio GH também a gente tem umas atividades cerebrais mais lentas. Mais lentas aí, vou botar aqui. Atividade
cerebral mais lenta. E a gente pode dizer que aqui no estágio 3 a gente tem um sono mais profundo, tá? Então a gente começa no estágio 1, vai para o estágio 2, depois para o estágio 3 mais profundo, e aí a gente pode intercalar isso e pode ir para o sono REM. O sono REM, aqui em amarelo, ele tem algumas características. Deixa eu destacar aqui para vocês. No sono REM, a gente tem o corpo mais paralisado, tá? O corpo paralisado, tá? O corpo... Opa, escrevi errado isso aqui. Paralisado. Paralisado, tá? O corpo tá mais paralisado aqui. A gente tem um aumento da atividade cerebral. Que mais? A gente tem um aumento da atividade cerebral. Vou colocar aqui, Renata, um pouco mais para cima para vocês conseguirem enxergar. Os comentários eu não gosto de tirar porque sempre tem as dúvidas, tá bom? Ó, corpo mais paralisado, aumento da atividade cerebral. Nesse sono REM é onde a gente vai concretizar a memória. Então a importância de dormir bem aqui para concretizar a memória é importante. O nosso conhecimento, hoje você vai sair daqui da aula, vai aprender uma coisa nova. E não adianta, se você não dormir bem essa noite, você não vai gravar. Você não vai ter a concretização da memória. Então precisa ter um aprofundamento do sono e principalmente chegar ali no sono REM. Nessa parte onde concretiza a memória, o conhecimento, também acontece a maioria dos nossos sonhos. Sabe quando a gente dorme, de repente a gente acorda e lembra do sonho? Geralmente é porque a gente estava dormindo e estava numa fase do sono REM. Então, estava na fase do sono REM e aí a gente estava lembrando dos sonhos. Geralmente é assim o que é que acontece. Mas André, para que tu tá falando tudo isso? Bruxismo não é só colocar uma placa oclusal? Não, por favor, né? Você tá aqui com organização do raciocínio, você tá aqui aprendendo a entender o bruxismo para você entender esse processo para entender como tratar esse bruxismo. Não é só colocar a placa. Onde a placa vai agir aqui, minha gente? Calma lá. Agora, atenção. Nossa sineta da atenção, ponto mais importante da aula. O bruxismo do sono acontece aonde? Em que etapa aqui do sono? Quero ver quem sabe. Quem é meu aluno sabe, porque eu já falei isso várias vezes e eu repito várias vezes. O bruxismo do sono, ele acontece no sono, obviamente, em alguma dessas etapas aqui. A grande maioria das vezes, 60 a 80% das vezes, deixa eu botar com uma cor aqui para destacar, azul, de 60 a 80%, não ficou bonito, de 60 a 80% do bruxismo do sono acontece numa dessas fases aqui. A Celda acertou, a Celda é a aluna nossa aqui. Muito bem, Celda. Fica aonde? Fica principalmente na fase 2 do sono não REM, que é uma fase mais superficial. Então, o nosso bruxismo do sono aqui, meu Deus, que letrinha, hein? O nosso bruxismo do sono, 60 a 80% da ativação do bruxismo do sono acontece no estágio 2 do sono não REM, que é a parte mais inicial. Isso é importante porque o bruxismo em si, ele é caracterizado por aquilo que a gente conhece ou a gente chama de RMMA. Tá bom? Já falei isso algumas vezes para vocês aqui. Atividade muscular mastigatória repetitiva. O bruxismo é uma atividade muscular mastigatória repetitiva. E essa atividade acontece principalmente 60 a 80% na fase
do sono número 2. Isso quer dizer o quê? Isso é importante por quê? Olha só, atenção. Isso quer dizer o quê? Que o bruxismo ele acontece em fases mais superficiais do sono. Se a gente pensar, André, eu vou fazer com que meu paciente tenha... Vou pensar assim, vamos extrapolar esses pensamentos. Talvez se eu melhorar o sono desse meu paciente, talvez eu aprofundar, o paciente ter mais estágios de sono profundo, mais estágios de sono REM, né? Se eu conseguir melhorar o sono do meu paciente, eu posso evitar que o meu paciente não fique tanto em fases 2 do sono e, por conseguinte, eu posso ter uma melhora significativa nos episódios, na frequência, na intensidade do bruxismo do meu paciente. Correto? Correto! Então, olha só. Atenção! Eu preciso aprofundar, tirar meu paciente dos estágios mais superficiais do sono. E para isso, eu tenho dicas para melhorar. E eu vou passar agora aqui para vocês algumas dicas, algumas orientações para melhorar esse sono do nosso paciente com o intuito de melhorar o bruxismo do sono do meu paciente, tá bom? Existem várias outras dicas, existem várias outras orientações, existem todo um processo de tratamento, né, do bruxismo, que eu não vou conseguir falar tudo aqui para vocês, eu vou deixar essas orientações. Pessoal do DTM Fácil, essas orientações têm disponível para vocês lá dentro da nossa plataforma, tá? É só vocês baixarem e usarem com os pacientes de vocês. Eu vou passar essas orientações aqui para vocês de higiene do sono. Vamos lá, são 10 ao total, tá bom? Essas regras são para melhorar o sono do meu paciente. Deixa eu botar aqui na frente para vocês não verem tudo. Vamos uma parte a parte. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma coisa para não. Vamos ficar o cérebro aqui na frente. Vamos uma por uma, para vocês não se ultrapassarem. Regras para melhorar o sono do meu paciente aqui, tá? Essas regras vêm ajudando muitas pessoas. Primeiro, durma apenas o quanto você precisa para se sentir descansado. Esticar o sono não é uma boa ideia, principalmente... Gente, tá errado isso aqui. Ideia não tem acento. Tem que arrumar. Segundo a nova regra gramatical, ideia não tem mais acento. Não é, por quê? Dormir demais enfraquece a nossa capacidade do sono de fazer a gente se sentir renovado. Então a gente tem aquela ideia de dormir demais para recuperar o nosso sono. Isso não acontece. Tá? A gente dorme o suficiente. Forçar, né, o sono, ficar tentando forçar dormir demais, não é bom. Dormir demais é bem provável que tenha dificuldade de dormir na próxima noite. Então, é importante a gente ter o nosso relógio biológico do sono, que aí vai a nossa orientação número 2, de manter um horário regular para ir dormir, para acordar, inclusive nos finais de semana. Se você está acostumado a acordar, às 7, 8 horas da manhã, todos os dias, no final de semana, não adianta dormir até meio-dia, que o seu sono vai ter um desequilíbrio. E tendo um desequilíbrio, você tem grande chance de ter desequilíbrio nas fases do sono aqui, tá bom? Nessas fases aqui também. Continuamos. Então, inclusive no final de semana, tentar um horário regular de sono. Isso é bem importante passar para os nossos pacientes a orientação. Não fique tentando dormir. Se ao deitar e o sono não vier, não force. Isso apenas cria uma certa ansiedade, deixando mais acordado ainda. Você pode levantar da cama, fazer alguma coisa diferente, tomar um chá calmante, uma camomila, tomar um leite quente e voltar para a cama quando se sentir sonolento, às vezes ler um livro, alguma coisa importante. Nunca aqui, não estou conseguindo dormir, pega o celular para resolver. Nunca ajuda, porque a tela estimula muito também o nosso manter-se acordado. Baseado nisso, a gente tem o quarto tópico aqui. Reduzir barulho e claridade do seu quarto. Aviões, tráfego, música não
não desejada e luz podem perturbar o seu sono. Luz aqui serve também para telas e aplicativos, tá bom? Tornar o sono mais leve, mais superficial, tá? Sem que você acorde. Ou seja, ele leva a estágios mais superficiais do sono não REM, que é principalmente as fases onde a gente tem superficialmente o bruxismo do sono. Para minimizar isso, tirar toda a claridade do quarto, compra aqueles blackout, você pode diminuir tudo que é possível de luz, barulho às vezes não é possível, compra aqueles, não é fone de ouvido, mas aqueles plugzinho que tu coloca no ouvido para diminuir os barulhos, tá? Importante, manter uma temperatura do quarto agradável, não muito quente nem muito frio. No Brasil isso é meio difícil às vezes, né? Mas a temperatura ideal é uns 23 graus, tá bom? Quando a gente está no frio, mais ou menos a gente põe uns 19 graus a temperatura aqui em Paris, por exemplo, mas no calor, 23 graus. Aquela ideia de dormir congelado nem sempre é bom, tá bom? É importante você ter uma temperatura agradável e dormir com frio ou não. Isso pode perturbar e interromper o sono do seu paciente e o seu sono também. Para não pegar todos aqui, vamos parte a parte. Estão conseguindo ver? Tá meio embaçado. Ó, não vá dormir com fome também. Mais uma orientação aqui para vocês. Um lanche leve antes de dormir pode ajudar a dormir. Uma fruta, geralmente alguma maçã, sei lá, alguma fruta, uma banana, pode te ajudar aqui se você está com muita fome antes de dormir, tá? Pontadas de fome que pode te acordar durante a noite também, isso vai prevenir. Também, obviamente, não comer demais antes de dormir, porque a indigestão pode acordá-lo. Tá? Sempre tome um chá antes de dormir se você comeu demais, um chá de camomila, um chá desses digestivos, se você comeu demais, principalmente no final de semana, durante a noite, tá bom? À noite, não beber líquidos com cafeína, isso serve café, chá, refrigerante, mas serve também chocolate, por exemplo, que muitas vezes tem estimulantes, tem cafeínas, tá? O que é? Depois das 17 horas, nem pensar. Café, chá, nada disso, tá? Não tome bebidas alcoólicas antes de dormir. Essa ideia de beber, eu vou beber uma taça de vinho para relaxar. Beleza, talvez você induza o sono mais rápido. Entretanto, as bebidas alcoólicas, o cigarro e o café, eles superficializam o sono. E a pessoa que toma café, álcool, vinho, nem que seja uma taça, tende a ficar mais tempo em estágios superficiais do sono, como estágios 1 e 2 do sono não REM. Então, um dos grandes fatores aqui das bebidas alcoólicas é principalmente a superficialização. E além de ser um sono não muito saudável, que até mesmo pode te acordar durante o sono. Tá? Entendeu isso aqui, Jéssica? De que forma você perguntou? Porque a bebida alcoólica pode superficializar o sono, e aí superficializando o sono, a pessoa não tem um sono muito saudável. Nona questão. Tente não fumar à noite, assim como o cigarro, assim como o álcool, assim como a cafeína, são estimulantes aqui que pode agir como estimulante e pode atrapalhar o sono e principalmente superficializar o sono, tá? E o último é a questão do exercício físico, tá? Os exercícios podem melhorar o sono. Tem muitos estudos sobre isso. Tem estudos muito importantes sobre o exercício aeróbico para melhorar o sono. E, obviamente, né, não é exercícios pesados muito. Tudo bem, quer fazer exercício, quer fazer crossfit, mas evite fazer 2 horas antes de dormir, tá bom? Os exercícios podem melhorar a sua indução do sono e tornar o sono mais profundo, além da liberação de neurotransmissores aqui,
neurotransmissores, como endorfinas. O exercício libera endorfinas, que são substâncias contra a dor, tá? E isso pode ser interessante aqui, tá? Lembrando da colaboração do paciente, é muito importante. Então, vocês podem pegar essas regras, fazer um PDF para o paciente de vocês e passar essas orientações do sono para o paciente de vocês aqui. Não é só pegar, imprimir e passar para o paciente de vocês, tá bom? Vocês têm que explicar para o paciente, falar para o paciente detalhes de tudo isso aqui, tá bom? Pessoal, deixa eu ver as dúvidas de vocês e as perguntas. Entenderam? Como eu falei nas últimas aulas, a gente precisa sedimentar, confirmar a nossa memória. E para confirmar a memória, a gente, para aprender e solidificar o nosso conhecimento, a gente precisa fazer uma técnica de memorização chamada de confirmação. Confirmação, o que é? Significa que você vai... Agora, você vai fechar os olhos e você vai pensar no que eu falei hoje, na aula que eu dei hoje. Pensa que você tem que falar isso para outra pessoa, dar aula para outra pessoa. Isso é chamado uma técnica de memorização de confirmação. Vamos todos fazer junto aqui agora comigo. Pode fechar o olho ou pode, sei lá. Você vai pensar, o que o André falou hoje? Ah, o André falou sobre os estágios do sono. Vou falar isso, pensa que mentalmente você vai dar uma aula e ensinar isso para alguém. Então, o André falou sobre os estágios do sono. Existem 2 sonos principais, o sono não REM e o sono REM. O não REM é aquele em que não tem movimentos oculares rápidos. O não REM é dividido em 3 etapas, primeira, segunda e terceira. Na primeira é mais superficial, na terceira é mais profunda. E na etapa número 2, 60% a 80% acontece o bruxismo, tá? Então, o bruxismo acontece lá. Depois, que mais? Temos o sono REM. E lá no sono REM a gente pensa dos sonhos, memória concretizada, gravei. Baseado nisso, preciso aprofundar melhor o sono do meu paciente, melhorar o sono do meu paciente e com isso eu vou passar orientações do sono para o meu paciente. E aí a gente aprendeu 10 orientações do sono, como exercícios, horário regular de dormir, evitar cafeína, evitar álcool, evitar café, tabaco. Que mais? Exercícios, postura, horário de dormir, não forçar, não ir dormir com muita fome, não dormir... não comer muito e evitar telas, luminosidades, adequar o seu quarto para dormir. Talvez essas orientações sejam importantes até para você. Isso quando eu descobri, quando eu comecei a estudar, isso mudou muito para mim. Porque eu comecei a ter um horário regular de dormir. Eu sempre durmo no mesmo horário e acordo no mesmo horário, inclusive nos finais de semana. Isso me fez... Hoje, basicamente, eu nem preciso de despertador para acordar, porque eu estou sempre regularizado. E aí, para mim, isso é muito, muito bom. Deixa eu ver se tem algumas perguntas, tá? Alguém falou, ótimo, pensei na higiene do sono. Beleza. Laser é muito interessante, laser terapia, tá? Principalmente em dores musculares, dores articulares, gosto muito do laser. Pessoal, dúvidas? Tem algumas dúvidas e alguma em específico? Se não, a gente... sobre o material. Os materiais, esse material em exclusivo, ele faz parte do meu aperfeiçoamento do ETM Fácil, porque é um material exclusivo dos meus alunos. A VH Panhoça, não sei qual que é o seu nome, amigo, mas ele perguntou sobre a melatonina. A melatonina tem poucos estudos ainda em bruxismo, mas está começando, principalmente em crianças. E tem-se pensado na melatonina em crianças como para melhorar um pouco os fatores de indução. Mas a melatonina é mais indutor do sono, tá bom? Do que, sim. Mas tem estudos mostrando estão começando a estudar na questão de bruxismo em criança. Inclusive, lá dentro do DTM Fácil tem uma aula de bruxismo em criança onde é falado esses estudos da melatonina bem importantes, tá bom?
Hoje, a melatonina é um indutor do sono, é importante de levar isso, né? Ele não vai mexer tanto na arquitetura do sono, mas vai mexer como indução, vai ajudar mais na indução do sono. Porém, ainda precisa de um pouco mais de estudos para o bruxismo. Em criança, está tendo resultados interessantes, mas ainda precisa um pouco mais de confirmação para realmente prescrever isso, tá? Pessoal, o nosso tempo aqui por hoje acabou. Foi um prazer enorme estar com vocês hoje. Espero que vocês estejam aproveitando bem aqui as nossas aulas. Espero que vocês começaram a ter organização de raciocínio, comecem a pensar fora da placa oclusal e comecem a vestir o seu jaleco da evidência científica. Esse é o meu objetivo aqui, que você vista o seu jaleco da evidência, que você se torne referência e saiba atender um paciente com bruxismo, com DTM, com neuropatias, sem pensar no lógico, no básico, que é o que todo mundo faz, que é placa oclusal. Existem outras opções. E hoje vocês já aprenderam uma, que são as dicas de sono, a orientação, a higiene do sono para o meu paciente, que é essencial no bruxismo do sono. Foi um prazer enorme estar com vocês aí. Até mais, pessoal!